Mas esta semana também saiu o novo número de desempregados no país. Ele continua alto. São 12 milhões e 700 mil brasileiros à procura de trabalho. Depois de uma série de políticas desastrosas de 2010 a 2014, o Brasil passou a viver uma recessão muito forte. As políticas que, segundo o economista, levaram à recessão foram no último ano do governo Lula e no primeiro governo Dilma Rousseff, ambos do PT. Desastrosas de 2010 a 2014. A economia brasileira cresceu 7,5% no ano passado. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, acredita que o aumento do PIB brasileiro deve garantir ao país a condição de sétima maior economia do mundo. A economia brasileira no ano passado, a soma de toda a riqueza produzida no país, fez o Brasil ultrapassar o Reino Unido e se tornar a sexta maior economia do mundo. A economia brasileira teve a maior taxa de crescimento do PIB, o Produto Interno Bruto da história do país, 9%, um crescimento que se equipara ao da China. Outras informações com o repórter Maurício de Almeida. O IBGE divulgou na manhã de hoje que no primeiro trimestre de 2010, o produto interno bruto do país ultrapassou os 826 bilhões de reais, um crescimento de 2,7% se comparado com o último trimestre de 2009 e de 9% em relação ao primeiro trimestre do ano anterior. Em 2014, o Brasil fechou 2014 com a menor taxa de desemprego já registrada. Na média do ano, ficaram sem trabalho 4,8% dos brasileiros pesquisados pelo IBGE nessas seis regiões metropolitanas. Essa é a menor taxa desde 2003. A taxa de desemprego no Brasil ficou em 4,7% no mês de dezembro. Foi o menor percentual desde março de 2002, quando o IBGE mudou a forma de calcular. A renda do trabalhador subiu para R$ 1.650. E na média dos 12 meses de 2011, o desemprego ficou em 6%. Ambos do PT. Nessa semana, o Jornal Nacional está exibindo reportagens sobre um relatório do Banco Mundial com propostas para aumentar a eficiência do governo brasileiro. Entre outras medidas, o estudo sugere que os alunos paguem para estudar nas universidades públicas. Custa do 0 a 18 uma quantidade bastante alta de recursos para que o ensino superior de qualidade, ele é público. Então, se a gente fosse capaz, né, de mudar a forma como se gasta em educação no Brasil, a gente poderia produzir mais com os mesmos recursos que a gente tem.